Fala pessoal, mais um vídeo no canal Venê Casagrande. O jornalismo não tem hora e pintou uma notícia agora há pouco. É o seguinte, vocês podem acompanhar que durante a paralisação do futebol brasileiro, alguns jogadores do Flamengo estão fazendo acompanhamento com um personal treino chamado Rafael Vinick. Esse personal ele trabalha com alguns jogadores desde antes da paralisação. A questão é o seguinte, a postura desse profissional tem desagradado muita gente dentro do Flamengo, principalmente aos profissionais da preparação física do Flamengo. Nesta terça, inclusive, ele deu uma entrevista dizendo que tem conversado com os profissionais do Flamengo e falando, inclusive, em prazo de retorno dos jogadores após o período da paralisação. Essa entrevista foi a gota d'água dentro do Flamengo. Inclusive, um dos profissionais, o Roberto, que é um preparador físico permanente do Flamengo, fez um post desabafando nas redes sociais, inclusive reclamando dessa postura do Rafael Vinick, ao dizer que os jogadores podem retornar em 2 semanas após a paralisação. Pois bem, não tem como um profissional que não é do clube, no caso o Rafael Vinick, que é um personal trainer dos jogadores, trabalhar com prazo. Ele não pode afirmar que os jogadores vão poder voltar em 2 semanas aos jogos. E isso irritou demais alguns integrantes da comissão técnica do Flamengo. E uma outra verdade é o seguinte: de fato, existe o contato entre o Flamengo e esse profissional, o Rafael. Porém, o Flamengo procura, de todas as formas, o profissional, buscando relatório para saber o que os jogadores fazem. Só que esse profissional simplesmente não responde, segundo apuramos com pessoas ligadas ao Flamengo. Ele não responde para saber o que que o jogador fez fora do clube, porque se o jogador fez um determinado exercício fora do clube, para esse exercício não se repetir dentro do clube, isso acabar causando uma lesão. Enfim, é uma forma de trabalhar que não tem agradado ao Flamengo. E assim, o Flamengo busca esse profissional o tempo todo para ter esse relatório dos treinamentos, principalmente durante a paralisação, só que o Flamengo não tem nenhuma resposta. Isso tem incomodado muitos integrantes da comissão técnica do Flamengo. Eu vou dar um exemplo. O Pedro Rocha, por exemplo, ele tem um problema no pubis. Então ele não pode fazer determinados exercícios que vão forçar essa região do pubis, né? Então, por exemplo, um exercício de salto ele acabou fazendo com esse personal trainer, algo que tem que ser evitado durante essa paralisação, para também não forçar. Isso tudo tem que ser trabalhado em conjunto. Só que a postura desse profissional não está agradando muitas pessoas dentro do Flamengo. E a principal reclamação é essa: o Flamengo não está tendo um feedback dos relatórios do que os jogadores andam fazendo fora do clube. E assim, e quando o jogador se machuca, a responsabilidade é sempre do clube. Aí vocês vão perguntar, mas quais jogadores trabalham com esse personal trainer fora do clube? Ah, alguns. O Rodrigo Caio, o Diego Ribas, o Pedro Rocha estava fazendo, o Pedro estava fazendo, o Thiago Maia estava fazendo durante a paralisação. Só que muitos já estão deixando de fazer. Mas o que tem causado desconforto, mal-estar, é essa forma que o profissional trabalha. Ele simplesmente não responde ao Flamengo, aos relatórios do Flamengo. E isso, de fato, tem causado irritação, irritação séria em alguns integrantes, principalmente da parte física, da comissão técnica do Flamengo. Assim, as entrevistas desse profissional é algo que também foi, hoje inclusive, foi a gota d'água quando ele chegou a estabelecer um prazo de retorno dos jogadores após a paralisação. Então, essa informação está tendo um mal-estar entre o relacionamento do Flamengo e esse personal trainer, o Rafael Vinick, mas muito pela forma como o personal trabalha, porque o Flamengo trabalha de uma maneira, busca entender o que os jogadores fazem fora do clube, quais exercícios andam fazendo, mas o profissional acaba não dando retorno, não dando feedback ao Flamengo, e isso dificulta ali no dia a dia. Um outro problema também é que nos bastidores o Rafael acaba dizendo que os jogadores o procuram porque no Flamengo não tem como individualizar os trabalhos, ou seja, uma forma de se valorizar, mas desvalorizando o Flamengo, o que muitos profissionais já estão sabendo. Óbvio que todos se falam, no meio do futebol não tem como, todos se falam, e isso também tem sido mais um motivo de irritação de muitos profissionais
da comissão técnica do Flamengo. Tá bom, pessoal? Essa é a informação. Espero que vocês tenham gostado. Continue acompanhando e se inscrevendo no canal Vene Casagrande. Um abraço.